Olá pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é Rafael e bem-vindo a mais um episódio de Minecraft The Walking Dead. Hoje vamos nos aventurar pelo deserto, acho. Vamos lá. Lá pro lado de fora. Bom, antes de ir, preciso pegar a minha canequinha. Cadê? Aqui? Não. Aqui também não. Aqui também não. Tá aqui. Vamos encher o nosso cantil de água. Tomar um pouquinho, né? Opa, já encheu. Oh, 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 ótimo. Deixar o cantil aqui. Não, pera. Errei o lugar. Deixa eu ficar no lugar certo. Eita, tem cada. Nossa, tem bastante. Bom, tem bastante carne seca, né? Oi, seu zumbi, vem cá, tudo bem com você? Opa, vou comer um pouquinho, né? Tô com fome. Olha, o zumbi é tão legal que veio aqui, ó, falar comigo. Fala, seu zumbi, você viu alguma coisa interessante? Oh, tchau, tchau. Bom. Come, come, come. Vou colocar aqui e vamos fazer. Eu acho que eu preciso de espada. Uou, peraí, vou pegar duas espadinhas. Tutuque. Pronto, tá aqui. Então vamos lá. Vamos atrás. Bem, no último episódio eu fiz um. O que que era mesmo? Fiz um golems pra cá, né? Acho que tô esquecendo de. Não, não tá aqui. Poxa, cara, vocês estão aí em cima. Pera aí, deixa eu tirar vocês daí. Cadê meu golem? Eu não fiz um golem pra cá. Ah, agora tem que matar os bichos aqui. Bem, preciso ir pro ponto 9. 800 e alguma coisa. Ainda. Eu acho que é neve, não é deserto, não. Foi mal. E o local. Ele tem que livrar dos. Cara, para de vir, bicho, velho. Que é isso? Mantido seus pecinhos. Deve ser meus fãs zumbis, né? Ó. Querendo um pedaço da minha carne. Vou lá pegar aqui. Vamos. Vamos correndo. Não, vamos andando, né? Porque eu não quero. Pegar. Nossa, velho, aqui tem muita madeira pra pegar. Depois eu vou fazer isso, cara. Pegar madeira. Ah, pra fazer. Bom, vamos ver. Eita caramba! Olha só que. Nossa! Quanto zumbi! Ai, corre! Corre! Ai, levei a porrada! Ai, ai, ai! Nossa, velho, muito tenso aqui. Não posso ficar aqui parado, não. Deixa eu ver. Tará, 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 tará. Bom. Tô diminuindo aqui. Diminuindo. Não, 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 não. Tem. Ah, é pra cá. Não, tá errado. É pra lá? Não, caramba. Pra onde tem que ir? Aumenta aqui. Ah, diminui pra cá então. É que tem um gulag que eu quero pesquisar. Mas primeiro. Oh, droga, esqueci de. Bem, vamos pegar mais. Droga. Isso não é bom. Vamos fazer uma torrezinha aqui, né? Piroquinha, vamos comer carne podre, porque não tem mais nada pra comer, além de carne podre, né? Oh, que é, carne seca também serve como analogia das carnes. Essa aqui. Opa, eu acho que eu escutei um zumbi. Vamos correndo aqui.
Quero ficar parado. Ok, tá subindo, descendo. Ah, tem cogumelos. Bom, tem zumbi também. Nada. Nada interessante aqui. Ai, choveu. Ah, não! Socorro! Me ajudem! Ah! Ai, não! Entrei em pânico, entrei em pânico, não pode entrar. Haha! Haha! Eu acho que deu certo. Nossa, muitos zumbis. Malditos zumbis, para de me encararem. Ah, falando sério, isso daqui são os grupinhos. Estamos na rave aqui, da hora. Nossa, que delícia de rave, hein? Muita gente. Tocando, ó. Muita gente pulando em cima do palco. Cai fora. Daqui é só pros artistas. Sai daqui. Opa. Corta ali a cabeça. Corta em minha cabeça. Peraí, tô meio que. Ah! Malditos! Como assim eu caí? Não era pra cair. Vamos, pare em um lugar. Caramba! Ok. Oh, aumentou de novo. Pelo menos estou diminuindo agora. Vou ter que pegar todas as terras que eu deixei aí pra trás. Morre, desgraçado. Ah, você tá aí. Ok. Oiê, tudo bem com você? Tava meio sem prestar atenção em mim, né? Tô aqui em cima, caramba. Vamos pegar todas essas carnes podres. Essas carnes secas. Comer tutinho, ó. Pegar as areias aqui. Droga. Maldito! Tinha um aqui atrás de mim! Ah! Socorro! Oh, pude ver. Entra. Maldito, ele entrou junto comigo. Sai daqui, sai! Sai, caramba! Não, vocês não vão! Não vão! Ah! Dessa vez não vão morrer assim, tão fácil. Tá olhando o quê? Horas. Caramba, velho. Essa foi perigosa. Esse foi muito perigoso. Eu vou comer aqui um pouquinho. Tá olhando o quê? Quase que eu morria por causa de você. Seu. Sai daqui. Sai. Cai lá pra baixo. Vou esperar um pouquinho aqui pra. Ah, voltou. Deu seu amiguinho? Eu falei pra você ficar aí embaixo. Oiê. Você gosta de mim, né? Você vai voltar. Pronto, agora morreu. Bom, vamos. Tem mais comidinha aqui. Vou comer um pouquinho. Olha. Esse puto tava rodeando o negócio. Quase que houve morte aqui, caramba. Bom. Ah, encontrei mais um cantil. Ah, é protetor de lata, ótimo, eu preciso disso. Ah, sai daqui. Ah, vou com a espada aqui. Cai fora. Vai fechar essa porta. Bom. Nossa, pessoal. Ah, peguei mais munição. E aquilo foi. Cara. Foi perigoso demais. Foi muito perigoso, cara. E vamos abrindo aqui, né? Pra ver como que está o local. Se tem alguma coisa irrelevante. Alguma coisa que possa usar contra os inimigos. Se tem algum inimigo aqui por perto. Não. Opa, tinha alguma coisa aqui? Putz, tem um.
Não, vou abrir aqui. A minha escadinha. Pronto, ótimo. Vamos continuar o caminho pra gente onde tava indo mesmo. O mais longe daqui, né? Bom. Uou, ali tem um buraco. Oh não, ali tem zumbis, cara. Esses zumbis não. Ai, já vem um batendo em mim. Puto, sai daqui. Ah, socorro. Alguém me ajuda. Ah não, estou sozinho. Ah, lá, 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 ninguém me pega. Impressão minha. Ah, eu sempre faço besteira. Ah, consegui. Ah, seus moleque, vocês estão fazendo o que aqui, moleque? Caiu, vai pra fora, estamos. O que era mesmo que eu ia dizer? Ah. Estamos com a agenda lotada, por favor, cai fora daqui. Eu vou pegar o que? Isso daqui? Pão. Não é pão, não, mas serve mesmo assim. Ah, vamos correr lá para o lado de lá. Ah, peraí, vamos ter que correr. Porque provavelmente tem uns zumbis atrás de mim. Isso não é legal. Não mesmo. Ah, vamos ver. Aqui tem alguma coisa que eu não peguei. Ótimo. Vamos entrando aqui. Cadê a entrada? Oh! Tá bugando. Ai, coloca logo isso daqui. Ufa. Vou tomar um pouco d'água. Tô meio com sede. Joga fora. Pega isso. Bom. Ah, esqueci de guardar o negócio. Mas, deixa eu guardar isso daqui. Caramba, tem bastante carne aqui, né? Ah, isso daqui também. Ótimo. Ah, vamos lá. Porcaria de carne. Vamos lá. Ah, que trollagem. Não, eu também não quero, não. Acabei pra dizer que, ó, já fui por aqui. Aham. Vamos lá, abrindo esses cantinhos. Eu vi um zumbi vindo pra cá, será? Não, ele não nos viu. Ótimo. Talvez tenha visto, sei lá. Opa, cuidado, tem zumbi ali. Oh, fine. Nada legal, cara. É tipo um mau dia mesmo. Temos que correr, temos que esconder. É pra lá, pra cá, né? Ah, já tô vendo o lugar. Tô sentindo alguma coisa. Ok, vamos subir. Acho que é por aqui. Eu espero que eu esteja indo pro lugar certo, né? Porque pensou, ó. Indo pro lado errado das coisas. Não pode, né? Não pode ir. Opa, tem uma árvore aqui. Pans. Ah, tô vendo ali, ó. Haha. Isso disso daqui. Ah, já tô vendo o Gulag. Ótimo. Aquela ali eu posso me esconder, eu acho. Espero que eu não tenha vindo aqui. Deixa pra lá, tem zumbis. Ó, o cara. Ó, caramba, ó, caramba, sai daqui, sai de perto de mim, por favor, sai daqui. Vamos, suba. Ai, seu puto, sai daqui. Você tá bem-vindo aqui, você. Nossa. Ah, não, você não vai me vencer. Ahá, consegui. Eu preciso comer alguma coisa, tô com fome. Ah, ainda bem que tem muita carne seca aqui comigo. Ah, se tivesse com alguém aqui, né? Teria que dividir essa carne, isso não é legal. Ah, na verdade seria legal. Mas eu tô sozinho.
Opa, vamos ver o que tem aqui dentro. Nada de útil, né? Vou pegar todas essas areias aqui. Quer dizer, terras, ó. Me confundi com a areia, fogo, hein? Ok, vamos ver o que tem aqui dentro. A GOK. Vamos pegar isso. Deixa eu ver. Vou jogar bombinhas. Uhul. Ok, vamos pegar mais terra. Terra. Opa, tá vindo também semente, isso é bom. Cara, foi tenso, hein? Achei que eu ia morrer. Não, não quero você. Coisa chata. Eu espero não ter pego o Flinks. Oh, não. Ah, crossbow. G. Abre aqui. Vamos colocar tudinho aqui dentro. Deixa eu ver o negócio aqui, ó. É, não. Ah, tá. Eu não sei porque eu tava jogando Minecraft e o Pixelmon. É tipo o. Deixa eu ver. Usando os mods lá. Aí tem. Não sei se é o mod e tal, que dá pra abrir o. A crafting table direto do inventário. Opa, bandage. Isso é bom. E vamos abrir tudo isso daqui. Opa, metralhadora. Não, isso aqui não serve pra mim porque tá tudo vazio. Ah, vamos pegar tudo que tinha aqui, velho. Vou até destruir esse golo aqui. Vamos abrir aqui, vamos. Head spray paint, não é o que eu quero. Opa, mais um! Nossa, que delícia, cara! Ah, oh, pera, tô apertando o botão errado, sabe? Ah, isso não dá pra colocar. Ah, mas dá pra colocar isso daqui. E o dirt. Ah, coloco esse maior e fico com o menorzinho. Vamos ver o que tem lá em cima. Depois eu vou destruir essas coisas aqui. Mais uma DMR. Ok. Blue backpack. Juice punch. Punch. Vou pegar isso. Pera aí. Droga, eu sempre esqueço. Não, não é isso que eu quero. É isso daqui. Eu quero pegar todas essas cobblestone aqui, cara. Que aí pra. Dá um jeito, como que é mesmo? Opsi. Será que eu já peguei tudo que eu queria aqui? Bem, quanto mais pedra eu pegar, melhor, né? Porque aí eu posso
construir um Golok melhor pra mim. Bem, vamos subir por aqui, eu quero ver se tem mais alguma coisa. Oh, tem. Tactical laser, ótimo. Droga. Opa, shotgun shell. Eu acho que eu peguei tudo daqui. Bem, eu que não vou abrir esse negócio aqui, né? Vou só pegar o que tem de cima. Vou desmontar esse Golok. Eita, lá aí, ó. Fiz tudo o que eu podia. Bem, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o like, adicione os favoritos. Se não é inscrito, se inscreva no canal. E a gente se vê no próximo episódio. Até mais, valeu, falou, fui.